Estas crianças vêm de todos os pontos de Portugal. Estão super divertidas e muito felizes. Vamos tentar saber um pouco mais. Qual é o teu agrupamento? Campanhã. Campanhã. Vocês estão felizes de estar aqui? Sim. Muito. Estão a gostar? Imenso. O Dia da Criança é um dia muito, muito, muito especial. Sim. Sim? Sim. O que é que vocês costumam fazer no dia 1? Divertir-nos. Brincar, comer gelados, estudar, sim. Não? Não. Mas hoje estamos todos aqui no Parque da Cidade. Venha ter connosco, venha se divertir. Como é que tu te chamas? Miguel. Miguel o quê? Pereira. Pereira. Miguel rima com papel. Estou a brincar contigo. Mostra-me lá o teu maior sorriso. Só isso. Mais um bocadinho. 1, 2, 3. Eu sou a mama sapo. Eu sou a mama sapo. Vai, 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 é boi. Tu vi, tu vi, é boi. Tu vi, tu vi, é boi. Eu sou o dia sapo. Tu vi, tu vi, é boi. Pedro, tu achas que vamos conseguir fazer o maior sorriso de Portugal? Sim. Sim? Então mostra-nos lá o teu lindo sorriso. Caiu, mas vão nascer outra vez, vais ficar com os dentinhos lindos. E quando caírem, já sabem um truque, pôr debaixo da almofada, porque o ratinho de noite vai lá buscar e deixa lá um presente no dia a seguir. Vocês acham que vamos conseguir fazer o maior sorriso de Portugal? Sim! Então mostrem-me com força o vosso grito da alcateia. Isto é que é ter uma grande voz. Vamos fazer um smile gigante. Eu vou fazer um sorriso. Atingir o nosso primeiro objetivo, pôr toda a gente a sorrir com o maior sorriso do mundo. Agora precisamos de si para fazer sorrir mais crianças e para cumprirmos com êxito a nossa missão, angariar fundos para várias instituições de apoio à criança. Para isso basta que ligue o 760 100 600. Contribua, vai ver que não custa nada ajudar. Preparados? E a festa vai começar! Hoje vamos estar em direto com a nossa seleção, a partida da seleção para o Euro 2008. Vamos até ao Rock in Rio e por aqui vamos estar muito bem acompanhados com os mestres da alegria que vão receber e divertir os mais pequeninos. E com eles, o nosso amigo Nuno Graciano!